Gente, eu quero que vocês conheçam agora o Geração Fit. Eu tô naquela linha de descobrindo a cidade. Na verdade, o Geração Fit já existe em torno de um ano e meio, é isso? Exatamente. Henrique dos Santos, que é um dos sócios da casa. Parabéns pela casa. Obrigado. Surpreendente, adorei não só o cardápio, as instalações, né? A versatilidade da casa. Legal. E também um outro lado que já vou falar para vocês. Eles estão indo para fora, fazendo festas, inclusive meu aniversário. Eles fizeram um buffet. Lógico que tiveram outros parceiros, mas o principal foi dele, surpreendeu, agradou todo mundo, eu recomendo para todos vocês. Mas eu quero saber um pouquinho da história do Geração Fit, você vinha da área, como é que surgiu essa ideia de repente montar um restaurante com essa proposta? Então a ideia na verdade surgiu, JB, da minha parte de alimentação mesmo. Eu tive que fazer 3 cirurgias, ganhei um pouco de sobrepeso, fui numa nutricionista e comecei a fazer educação alimentar. Foi onde conheci esse mundo e falei, meu, isso é um nicho legal que tem pouco em Santos, acho que vale a pena investir. Foi daí que surgiu o Geração Fit, né? Onde a gente começou a implementar com a ideia de uma loja de suplementos e uma lanchonete fit, e depois tomou uma proporção maior, onde a gente entrou com um restaurante mesmo. Legal. Aí você reencontrou um amigo de infância, sabia da história dele, né? Tinha viajado o mundo, e você trouxe ele pra casa e tá desde o início, Felipe. Isso, o chefe, né? Que é o Felipe Fazzini, ele é meu amigo de infância. Eu reencontrei ele, falei pra ele da proposta que eu tava querendo abrir, e ele super topou. Ele trabalhou em cruzeiro, né? Conheceu a culinária do mundo inteiro, depois ficou nos Estados Unidos, trabalhando em restaurante italiano, onde aprendeu a preparar massas, pães e tudo mais. Tanto é que na casa, tudo que a gente usa é a gente quem faz. Tudo através dele. Legal, olha. E a casa tem uma super estrutura. Você tem o deck, tem o salão interno, no térreo. Lá atrás tem uma área a céu aberto também fantástica, que você realiza eventos também. E aqui em cima, onde nós estamos gravando, um salão que você pode comemorar aniversários, celebrar aí qualquer data importante, ou então empresas que queiram fazer encontros, reuniões aqui, né? Corporativas, você pode fazer aqui no Geração Fit. Eu achei bárbara essa estrutura, essa versatilidade de vocês. Queria que você falasse um pouquinho do cardápio. Eu degustei alguns pratos sensacionais. Eu conheci através do buffet, depois eu vim conhecer o restaurante. Aí eu falei, não, vamos gravar aí pro pessoal ficar com água na boca, degustar os pratos que eu sugeri. Além do cardápio super completo, eles têm o especial do dia, né? Hoje foi trilogia de nhoque, é isso? Adorei, com cubinhos de filé mignon. Isso, é uma trilogia de nhoque, que é nhoque de batata doce com mandioquinha e beterraba, né? A gente faz um cubinho de cada, faz uma versatilidade, é um prato bem colorido, com cubinhos de mignon, puxado ao molho sugo, fica maravilhoso. Delicioso, gostoso e farto, né? Um prato farto, grande. Exato, isso. Durante o almoço, durante a semana, ele ainda acompanha a bebida do dia e uma saladinha de entrada também. Olha, eu provei um outro, corrida, é isso? Corrida, exatamente. Corrida hoje era um filé de San Peter grelhado, com purê de batata puxado ao molho pesto e manjericão, com um mix de legumes. E o limão, lógico, para acrescentar ainda mais ao tempero, né? Que é delicioso, saudável pra caramba, não é isso? Sim, sim, totalmente saudável. Nossos pratos a gente procura deixar mais equilibrado entre quantidade de carboidrato e proteína para ficar dentro de uma alimentação saudável. Os cardápios são todos equilibrados, né? Ou seja, no início eles foram elaborados por um chefe do Hotel Unique na época, isso. E também uma nutricionista. Exatamente, isso. A gente teve uma consultoria do chefe de cozinha do Hotel Unique, da parte spa deles, e também de uma consultoria nutricional, que ela colocava todos os pratos do chefe, né, do Nick, numa condição nutricionalmente saudável para todos os nossos clientes. Olha, e daí tem vários outros pratos, né, que é impossível degustar todos, né, mas sim, excelentes salgados, né, desde tapiocas, omeletes, os sanduíches também, os lanches, os hambúrgueres que são sensacionais também, e a partir daí vem as sobremesas, essas eu não abri mão, degustei algumas também, diferentes das sobremesas, né, ou seja, tradicional, um petit gâteau, por exemplo, mas ele tem um toque diferenciado, senhor. Exatamente. O nosso petit gâteau, ele é feito com farinha de arroz, que é sem glúten, e recheado com chocolate meio amargo e nut whey, que é um creme de avelã proteico. E o creme de pitaya, o que é aquilo, hein? Maravilhoso, né? Ele tem um terço de caloria do açaí e é tão gostoso quanto. E é uma fruta bonita, né? Deixa chamando a atenção também, é super saborosa. Agora, trufa de tâmara? Isso, exatamente. É uma trufa de tâmara misturada com cacau e recheada com morango. Sensacional também. Aliás, o morango em volta do prato também. Exatamente.
bárbaro, bárbaro. E agora tinha um gâteau também diferente, um... Isso, era um Grand Gâteau. Grand Gâteau. É. Exatamente, ele é feito também com farinha de arroz, também recheado com nut whey, só que no lugar dos Grand Gâteau normal que vem um Magnum espetado, no nosso caso vem uma barrinha proteica espetada, também geladinha, fica maravilhoso. Gente, é incrível. Esses são alguns dos pratos e sobremesas que eu provei. O cardápio é extenso, tem várias opções. São todos os pratos equilibrados. O nome do restaurante já diz, né? Geração Fit. Eu recomendo para todos vocês. Ah, além dos suplementos que tem aqui embaixo, os adeptos, né? Ele dá toda a orientação, também bate um papo, que você já conhece bastante, há muito tempo trabalhando com isso, certo? Muito bacana. Mas o que eu queria enfatizar aqui é o serviço de buffet que eles estão fazendo nos eventos corporativos, festas particulares, festas pequenas, grandes. A nossa tinha mais de 300 pessoas e eles atenderam plenamente com uma mesa linda e com uma variedade muito grande, né? São comidinhas, finger foods, né? Que você já come com os olhos, né? Coloridos, bonitos e saudáveis. Exatamente. Nós procuramos fazer canapés saudáveis, toda nessa linha, mas também procurando o equilíbrio entre a saúde e o sabor. Nossos richozinhos também sempre tem uma parte saudável também do prato principal, a sobremesa também, tudo pensando no equilíbrio também e para manter os convidados atraídos pro sabor também, que isso que faz toda a diferença. Sensacional. E o serviço deles também recomendo para todos vocês. Tem tantas coisas, tantos diferenciais. Vocês viram, falando novamente, o espaço para eventos aqui na parte superior, ou seja, durante a semana no almoço, jantar, enche, lógico, as pessoas podem frequentar, mas ele reserva o espaço para aniversários, comemorações, enfim. E a casa também muito bacana, essa iniciativa é pet friendly. Você pode trazer seu pet aqui, tomar um suquinho no deck ou saborear aí um lanche também, jantar, almoçar. Isso é muito bacana. Além dos festivais, que você também tem festival aqui, é isso? Isso, temos festival de pizza toda sexta e sábado a partir das 19 horas. E aí tem recheio fit e tem recheio não fit também, né? Para aqueles que gostam de uma pizza normal, com bastante sabor e tudo mais, também tem bastante opção. Legal, gente. Olha, Geração Fit, obrigado pelas dicas, obrigado pelo evento que eu adorei, mesa bárbara que eles fizeram, repondo o tempo inteiro e atendendo mais de 300 pessoas, foi muito bacana. E essa casa maravilhosa aqui na Lobo Viana, número 18. Exatamente. Geração Fit.